Olha aí. Os peixes da. Olha, gente, a tainha aí, linda aí, tainha. Deixa um like no vídeo, inscreva-se no canal. Aqui a maré já secou, né? Secou e tá só na lama agora. Daqui a 1 hora de tempo, mais ou menos, ela vai voltar, ela vai encher. Daqui a 1 hora, né? Daqui a 1 hora já vai encher. Aí mais essa rede ainda vai. Olha só aí. Olha. Olha aí, gente. Bem detalhe, olha aí. Peixão lindo aí. Olha. Eita, aí, gente. Olha aí. Acho que a gente anda sempre Oh, atrás. olha aí, olha aí, olha esse peixe lindo aí, É. muito gostoso. Esse muqueado é muito bom, muqueado ela, né? Olha aí essa tainha aí. Eita, meu, olha aí. Essa é a Vigia do Pará, Vigia de Nazaré, Pará, Brasil. Deixa um like no vídeo. Para quem não for inscrito no canal, inscreva-se no canal. É, também o Trindade, se Deus quiser, né, Trindade, vai também fazer um canal para ti, né? Sim. Olha, se Deus quiser, vai. A gente vai pescar junto aí, eu vou participar do canal dele também, pra gente ter um crescimento no canal dele também, né? Se Deus quiser. Olha, gente. Pescaria de, ah, ainda tá acontecendo a pescaria de hoje, né? Isso aí já é um resultado. Muita coisa Ainda pegando tem aí. muita coisa, né? Olha aí. Olha aí, gente. Deve ter tirado só de uma parte da rede. É, né? Só de uma parte, né? Olha, eu não posso ir lá porque eu estou sem bota, não tenho condição de ir lá. Olha aí a praia dele, né? Tá certo. E também tu gosta, né, Trindade, de esse tipo de pescaria, né? É, né? Tá certo. Olha. Olha só aí. Já tem já, né? É, muito legal mesmo. Olha lá, olha só. E Trindade, parece que tem uma raia por aí, acho que tem uma raia. Olha, uma raia lá. Tem muito maruim carapana aqui, muito, bastante. Que tá na beira do mangue, né? É uma lá na frente, uma raia, é? Ah, é lá, né? É uma raia. Olha, vou mostrar pra vocês aí, ó. A maré tá totalmente seca, já vazou. Olha aí. Sequinha aqui, ó. Olha o racho, olha aí. Olha aí. O racho de onde ele já andou aí, ó. Tem as garças ali. Opa, acho que é uma raia ali. Pois é, gente. Isso aí, eu vim aqui participar com ele, né? Nessa pescaria aqui. Vocês podem ver aqui, tá só na lama aí, tá aí, ó. Olha a lama aí. Lama do mangue, tá vendo só? Tá bem seca a maré aqui, ó. Daqui com 1 hora de tempo ela vai encher de novo. É, mas é muito carapanã, demais. Já é agonia a gente aqui. Levanta o peixe aí. Olha, é o caroço. Beleza. Pra quem não sabe como é que é a Trindade de pesca. Olha aí. Tá vendo agora? Tá vendo agora, né? Tá certo. Olha, gente. Vocês aí do Bom Jardim da Barreta, Macapá, Santa Luzia. Olha qual é a técnica do Trindade para pescar aí. Tá vendo aí? Essa aí, ó. E vocês também que pescam também dessa forma aí, vocês estão vendo também, olha só. Olha, gente. A beleza aí, olha. Olha os peixes aí. E é com a bota, é na lama mesmo, é um jeito, né? Tem que. Olha aí, olha. Tem que andar na lama mesmo. Tá certo que tem risco de arraia, mas ele tá. Uma bota, né, para um modo de segurança, né? Aqui é a famosa tainha. Olha a tainha aí, ó. Peixe esperado e procurado. Isso, né?
É muito gostoso mesmo. Fresquinho então, não. Assar ele. Olha aí. É muito carapanã, né? Demais, né? Mas é assim mesmo, é aqui no mangue, aqui na. Próximo do mangue, né? É assim mesmo. Olha o bagre. A gente tá cheio de carapanã aqui mesmo. Olha, gente, é assim que o Trindade pesca. Olha aí. Vai querer encarar, vai querer pegar uma carona com ele. Tá aí, ó. E aqui tá duro. Ó, tá vendo? Tá duro. Tá duro, né? É. E tem lugar que é mais mole ainda, né? Muito. Tem lugar que vai até aqui. Olha, até na. Até no barco. No meio da coxa, né? Ó, tem mais aí. Maneira para fazer a filmagem. É, olha só. Sem marizia, sem. É. Aí é beleza, né? E as garças ali, só esperando uma oportunidade. Olha aí. Aguardando para pegar os peixinhos, a sardinha, né? Agora voltando aqui. Vou voltar aqui agora. Vamos ver aqui o resultado da despecha aqui da rede, né? Olha aí, gente. Agora a gente vai ver aqui o resultado aí. Já mostrou a uritinga? Já. A uritinga, acho que não. É a uritinga, esse bagre aí, ó. Ah, não, já. Já. Já mostrei. É. Tainha. Olha a tainha. Raia. Já está quase beneficiada, raia. Olha só. Só chegar a tirar o couro dela já era, né? Já está pronto. Está pronto. Ó. Olha. Siri. Olha o siri também. Siri da nossa região. Olha. Deixa eu mostrar aí. Esse é o siri gostoso. Olha aí, gente. Tá sem as unhas porque eu tiro na rede. É, né? É para se prevenir para que ele não apeste o dedo, né? Que fere mesmo, né? Nosso amigo Carauaçu. Carauaçu. Opa, ele tá vivo, o bichinho aí, ó. Mais arraia. Olha a arraia. Pescadinha. Agora, Trindade, a gente vai sair daqui só quando ela amarela chega lá, né? Não, vou empurrar essa canoa. Vai empurrar ela, vai? Vou. É mesmo. Tainha. Arraia. Arraia de novo, né? Bagre. Aí, olha o bagre aí. Olha, gente, aí. Graças a Deus, né? Olha essa tainha aqui, ó. Oh, olha aí. Olha, lindona aí. Bem de pertinho para você ver com mais detalhe. Olha só, gente. Olha aí. Pois é, gente. Vocês querem pegar uma carona aí com o Trindade? Vocês estão vendo agora aí, ó. Como é ele pesca aí, ó. Trindade aí. Da Santa Luzia da Barreta. Vigia Pará Brasil. Deixa um like no vídeo, tá bom? Inscreva-se no canal. Olha aí, olha linda, né? Só peixe lindo aí, bonito aí. Olha os gente. Peixes que a gente mais procura, né? Eita! Da nossa região de Vigia de Nazaré. Olha aí, gente. Aí, ó. Pescaria aí? De. Até agora. Pescaria artesanal, gente, olha aí. É, artesanal. Artesanal, isso aí que é a raiz mesmo, é a raiz pura mesmo, artesanal. Olha, vem na lama mesmo, com toda a lama, assim mesmo. Se eu chegar em casa a lavar, fresquinha, então mexendo aí. Bastante peixe. É isso aí, gente. A melhor parte é essa agora, empurrar a canoa. Ah, mas primeiro eu vou tomar um cafezinho aí. Tá certo, né? Bom dia a todos, seja bem-vindo ao meu canal.
Estamos aqui numa pescaria, né? Numa pescaria, estamos aqui de canoa. Nossa, de canoa hoje foi de canoa. Estou aqui com meu amigo pescador Trindade, da comunidade Santa Luzia da Barreta. Saímos de lá do porto da Santa Luzia, era meia-noite e vinte e oito, por aí. Aí estamos aqui nessa pescaria aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? As redes aí, acho que dá para vocês terem uma ideia. As redes, colocamos ainda a rede ainda na maré alta, né? Agora já secou, ó, já vazou a maré. Eu vou mostrar para vocês com mais detalhes, tá bom? Daqui a pouco eu já mostro para vocês. Também eu vou mostrar aí também, já está na lama aqui, né? Que secou, aí fica só lama de mangue, né? Aí tá de volta, né, para se prevenir por causa das arraias, tá bom? Vou mostrar com mais detalhes, tá ok, gente? Deixa um like no vídeo, tá bom? Inscreva-se no canal. Já, daqui a pouco eu falo com vocês. Pessoal, como eu falei para vocês aí, já está na lama. Eu não estou porque eu não trouxe bota, né? Eu não trouxe bota, também trouxe só um par de bota. Mas é arriscado, né? É muito arriscado por causa das arraias. Olha, tá aí, ó. Já está tá despescando já a rede, ó. Olha aí, tá vendo aí? Isso aqui é essa pescaria aí, hein? Olha. Pegando peixe. Tá vendo aí? Isso aí, gente. Pescaria dos pescadores das comunidades da Barreta, de Vigia de Nazaré, né? Santa Luzia da Barreta. Bom Jardim da Barreta, Macapá da Barreta também. Olha aí. Tá vendo só? Isso aqui é pescaria. Pescaria de hoje. Tem um peixe malhado aqui, ó. E vai já pegar ele. Bem aqui assim. Mostrar pra vocês como é. Olha o solzão lindo aí, né? Bom dia a todos. Olha aí, gente. Olha o peixão aí. Olha só. Peixão lindo aí, ó. Isso é um bagre, né? Ah, uma tainha? Olha só a tainha aí. Eita, olha aí. Aí, daqui a pouco a gente vai mostrar com mais detalhes, tá bom, gente? Eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês também aqui. Olha aí. Mais uma tainha. Olha só. Uma pescada branca. Olha, pescada branca. Será que aquele, o que tava ali é raia? É a raia, será? É a raia. É a raia, né? Olha aí, esses peixes são os peixes da outra rede. Isso a gente tirou de madrugada, não foi? Esses aqui, não foi? Isso tiramos de madrugada, não foi? Ó, esse aqui foi de madrugada. Aí depois dessa aqui, a gente vai lá para outra rede também, de despescar a rede. Lá tá na ponta. Isso. Isso é uma raia, né? Olha só. Olha aí, gente, uma raia aí. Você vira aí? Olha aí. Isso é uma raia aí. Isso aí já vai já para o almoço da família. Olha só. É na hora aí. E a carne dela é muito gostosa, né, Trindade? Muito gostosa mesmo. Olha só. É muito saborosa. Ela é feita no leite do coco, fica muito gostosa. É de ferrão ela? Ah, já tirou? Seu Trindade, o pescador da comunidade Santa Luzia da Barreta. Estou aqui com ele, né, numa pescaria. Olha, isso aí é as vísceras dela, né? Olha as bandas dela. Acho que é pra você, olha aí. A família vai ter um almoço especial hoje, se Deus quiser, né? E aí são o restante dos peixes, né?
Olha, gente, a tainha aí, linda aí, tainha. Deixa um like no vídeo, inscreva-se no canal. Aqui a maré já secou, né? Secou e tá só na lama agora. Daqui a uma hora de tempo, mais ou menos, ela vai voltar, ela vai encher. Daqui a uma hora, né? É. Daqui a uma hora já vai encher. Aí mais essa rede ainda vai. Olha só aí. Olha, gente. Bem detalhe, olha aí. Peixão lindo aí. Olha. Eita, aí, gente. Olha aí. Que a gente anda sempre Oh, atrás. olha esse peixe lindo aí, É. muito gostoso. Ser muqueado é muito bom, muqueado ela, né? Olha isso, tá indo aí. Eita, meu, olha aí. Isso é Vigia do Pará, Vigia de Nazaré, Pará, Brasil. Deixa um like no vídeo. Para quem não for inscrito no canal, inscreva-se no canal. É, também o Trindade, se Deus quiser, né, Trindade, vai também fazer um canal para ti, né? Sim. Olha, se Deus quiser, a gente vai pescar junto aí. Eu vou participar do canal dele também, pra gente ter um crescimento no canal dele também, né? Se Deus quiser. Olha, gente. Pescaria de. Ah, ainda tá acontecendo a pescaria de hoje, né? Isso aí já é um resultado. Muita coisa Ainda tem pescando muita aí. coisa, né? Olha aí. É. Olha aí, gente. Deve tirar só de uma parte da rede. É, né? Só de uma parte, né? Agora eu vou quebrar alguns ferrão do peixe aqui. Uns peixes de ferrão, né? Olha. Esse peixe aqui. Tá vendo esse peixe aqui? Esse aqui é o bodó, né? No Amazonas a gente conhece como bodó. Aqui nós conhecemos como acari. Muito gostoso ele. Peixe muito, muito saboroso, muito gordo também. Gordo demais. Acari. Em Manaus, Amazonas é acari, né? Chamam de. Não, perdão, bodó. A gente come assado aí, né? E o Trindade tá ali. É, despescando a rede, né? Colocando aqui a luva aqui que é pra quebrar alguns ferrão do peixe aqui. Olha a tainha. Olha só, gente. Olha a fartura aí da tainha aí. É muito linda, né? Olha. Tainha linda, bonita, gorda. Olha, gente. Gorda, especial a tainha aí, ó. Bonita, né? Olha só. Tá muito gorda, acho. Ah, já tá quebrado já, né? Ó. Aqui, olha, gente, lindo, né? Também tá gordo, muito gostoso aí. Caramba, isso ainda é só o começo ainda. Ainda falta pegar mais peixe na rede ainda. Ei! Olha aí. Aí, né? Olha aí. Vamos lá. Vou mostrar aqui para vocês aqui. Vou mostrar aqui para vocês aqui os peixes que estão. Tá despescando aí. Muita gente que não sabe como é que eu peço. Pois é verdade, né? É meu, olha. Eles vão ver agora, né? Agora que eles vão ver. Olha.
Eles não sabem mesmo como o Trindade pesca, mas eles não sabem mesmo. Deixa eu só enxugar aqui a mão aqui. Pronto. Agora eu vou mostrar pra vocês aquele dia. Olha, esse aí é o caraçu, né? Agora vai o cafezinho, maneiro, né? Café com pão. Tá certo. E deu aquela maresia forte lá. Olha aí, gente, o cafezinho gostoso aí. Olha aí. Café com leite. Servido pra vocês aí, ó. Preparado pela esposa. Olha aí. Sua esposa que preparou, né? Tá certo. Graças a Deus, né? É. Pãozinho aí. E é claro, a gente é filho de Deus, também a gente merece um cafezinho, né? Com certeza. Vamos lá. Vamos lá, essa é a melhor parte agora, já. É, né? Empurrar a canoa. Eita! É, o dia aí. Não é a lama, né? Vamos lá. Eu tô afundando o mancho. Custa sair esse pedacinho. É, né? Paradinha, dá uma respirada. Olha aí. Assim que é o negócio. Esse é meu trabalho. Graças a Deus. Amém, né? A rede está estirada aí. Vamos esperar a maré encher. Para encher, né? Tirar a rede para não dar muito trabalho pro. O Johnny, o cara é primário, né? Não tá sabendo de nada ainda. A partir de hoje já sabe, né, Johnny? É. O cara inteligente pra caramba. Vamos lá, então. Vamos lá. Eu já sei, eu já boto, né? As calças é melhor pra você. Bota ela pesa. É. Mas eu boto um pouco porque ela protege mais. É. Atravessar até chegar naquela água lá. Ah, tá. Aí de lá pra lá já é já café com pão e leite. Enquanto isso a gente vai descansar um pouquinho. Sem pressa, sem se machucar. Tem um tipo de macaçu que é pra andar em junco, que parece uma essa aqui, não é? Que aí empurra o. Pois é, gente, eu tô sem bota aqui, eu tô. Deus me proteja aqui, né? Não, mas aqui não tem raia, né? Não, aqui não. É só na maré. Mas as raias que tinha já tô no porão. Já foram malhadas, já quatro, tá até. Quatro raias. Fechada já. Tinha quatro raias na rede. Tanto pra. E aqui já é malho. Tá fugindo já, né? É. Você não vai sentar, você vai fazer peso. Vou pegar esse aqui, vou pegar esse lá. Olha aí. Essas são as tainhas que a gente procura, ó. Grande. Olha aí. Peixe de mais de 1 quilo. Ó. Peixe graúdo. É muito bonito. Olha aqui, ó. Olha aí, mãe. Você não vai comer um bichinho assado aqui, ó. Olha.
para você que compra essa, esse tamanho de tainha de 28 em vigia, eu vendo 17 quilos lá no, na minha comunidade lá. Menor que essa um pouco, peixe de 500 gramas, 400, eu vendo a R$15 o quilo, né? Porque esse é meu trabalho, eu trabalho para a comunidade. Isso. Um preço justo, né? É um preço justo e honesto. Peixe para comer, precisa da farinha, né? E às vezes o cara só tem R$20, ele compra um quilo de tainha e compra um quilo de farinha, né? É, R$25. Tendo o peixe e a farinha, né? Pronto, tá feito o almoço. Olha o arroz. Para isso tem que ter farinha, parceiro. Sim. O caminho tá melhor, esse. E melhor ainda é o açaí, né? O açaí. Ontem eu jantei com minha esposa e meu tio. Jantamos açaí com pitu. Pitu, né? E ontem eu ganhei. Camarão pitu. Eu ganhei um litro e meio de açaí branco do seu Mundico. Foi. Foi branco. Gostei. Do Mundico, gente fina. Pescador também, um artesanal. Prazer, seu Mundico, dona Luísa. Deus abençoe a todos vocês aí. Pedimos muitos anos de pescaria ainda aí. De vida e de saúde. Meu compadre e minha comadre. Dona Luísa, esse é um dia. Pessoas maravilhosas. Aí agora estamos indo para onde, Trindade? Estamos indo aí para umas pedras que tem aqui fora, onde tem umas estacadas de curral. Lá a gente deixou duas redes para pegar bagre. Bagre, né? Isso, peixe pedra. E agora a gente está indo para lá para tirar essas redes, enquanto a maré cresce, para a gente tirar as 200 braças que ficou aqui em terra. Certo. Ali, né, gente, nessa região, ó. É, cadê? Aqui. Aí que tá a rede. São duas redes, né? São duas redes lá, é? Duas. São duas redes aqui. 80 braças divididas. 80 braças divididas em duas, né? 40, tá 40. Certo. É, 40 e 40, né? Essa lá tá no apoio. Tá, gente. São da rede, né? A gente vai despescar daqui a pouco ela. O Trindade vai fazer aqui a despecha da rede. Eu não sei se eu vou entrar. Não. Tá alta já a maré, né? Não, tá enchendo. Tá enchendo. Tá começando a encher. Não é bom eu entrar na água, não? Não. Tá da raia. É a raia, né? Tudo que a gente faz aqui não é pra aparecer, não. É porque esse é o trabalho mesmo. Isso, verdade. Esse é o nosso trabalho. Isso, verdade mesmo. Pois é, gente. É, toda atenção, a segurança em primeiro lugar, tá bom? Preservar a nossa vida, a gente não nos acidentar, né? Então tá, gente, logo já falo com vocês, tá bom? Já vou mostrar pra vocês com mais detalhe e tal. Tá ok. Aí já chegamos aqui no local, né? Onde vai ser feita a despesca, né? Na rede. Enquanto isso, o Trindade tá dando um grauzinho aqui na canoa dele aqui, ó. Também temos que dar um grauzinho lá, no nosso ganha-pão, né? No nosso instrumento de trabalho, né? Olha aí. Aqui é onde vocês estão vendo aí, onde estão essas boias flutuando aí, são onde é a rede. Daqui a pouco ele vai sair, vai tirar, vai despescar a rede, né? Aí eu vou mostrar. Era onde era um antigo. Sim. A pedra do Miculau. A antiga pedra do tio Miculau, que ainda está vivo, né? É, né? Aí depois passou a ser a minha pedra. E... pedra do Trim. Depois vieram tomar conta, os corralistas vieram aqui. Encrencaram um bocado, tomaram conta. Só que há uns 5 anos atrás eles desprezaram. Aí ficou assim, tudo cheio de pau velho aqui, ó. Mas a pedra sumiu. Só aparece uma cabeça aqui de pedra e a outra bem aqui, assim que tá rasa. É, né? Depois ele vai mostrar aí. Mas aí tem duas redes, uma por dentro e uma por fora lá. Né? Pescar bagre aí, tá? No meio do pau. Aí aqui é de pescar bagre, o bagre, né? Bagre. Tá certo. Pescando bagre, depois tem empurrado a canoa mais de 2 milhas lá da beira. Agora já vai tirar a bota, né? Pra... já tá lavada mesmo, a água já lavou da maré. Ah, tá ali a pedra ali, aquela pedra ali?
Tá aí a ponta da pedra, gente. Olha só, eu vou mostrar para vocês. Peraí, deixa eu dar o zoom aqui. Essa aqui que é a pedra do Nicolau. Ele perdeu o título pro a pedra do Trim, né? Do Trim, que é Trindade. Olha aí. Olha, gente. Tá vendo aí a cabeça da pedra? Tá aí, ó. Que criou esse? É uma. Esse títulozinho pra ela, né? É um título de amigos pescadores, né? É, verdade. Pra dar um nome pra todo mundo, pra ficar mais identificado, né? É. Porque aqui tem várias pedras, tem essa aqui, tem a da Juruteu. E até mesmo é bom aqui auxiliar o pescador, não. Quem não conhece, né? É, a não se debater na frente da pedra, né? Não quebrar essa embarcação, né? Pra quem não conhece, né, o local aqui. Só esvaziar aqui, mas aqui é canoa de água, né? E aqui está sendo ainda o resultado da pescaria. Olha, gente, ainda tem mais ainda para despescar ainda. Tá bom? Deixa um like no vídeo, inscreva-se no canal, quem não for inscrito, e acione o sino das notificações, tá bom, gente? Aqui é Vigia de Nazaré, Pará, Brasil, Santa Luzia da Barreta, Trindade, aqui o pescador Trindade da Santa Luzia da Barreta, um amigão aqui de pescaria também, ó, da comunidade. Amigo do seu Mundi, da Dona Luísa, eles são compadres, tá? Vocês podem comentar aí no vídeo aí de onde vocês estão assistindo esse vídeo, se vocês conhecem a pescaria de zangaria e artesanal, né? Comente aí, vocês pescadores aí que gostam de pescaria da beira, né? Da beira, né? É. Da beira. Zangaria, moruada, tudo na beira. Zangaria, moruada, isso, exatamente. Pescaria artesanal. Já é mais fora. Mais fora, né? De uma braça, duas, três, até 10 braças de profundidade. É. Vou lavar pra ela ficar. Olha aí. Só o filé, ó. Beleza aí, gente. Lavando as tainhas, né? Lavando as tainhas. Esse peixe aqui, ele dá sempre no verão pra nós. É o peixe que a gente espera sempre aqui, que a gente que trabalha na área da pesca, né? Isso. Pescador artesanal. A gente espera essa época que é pra gente ganhar um dinheirinho a mais aí. Isso. Pra sustentar a nossa família, né? É verdade. E é um peixe muito, muito procurado, né? Pelas pessoas que elas gostam muito, né? Procurar, ele é tão procurado como ele é muito agradável. Isso. Gostoso. Principalmente ele é feito muqueado, né? Muito gostoso aí, né? Muqueado, a ova dele. E a ova dele então, não? A ova desse peixe aqui é uma das melhores ovas que tem, né? É, sim. A ova da tainha. É muito gostoso. Muito bom mesmo. Olha aí. O siri bem aqui, ele tá assim. Tá sem a unha, tá? Esse siri tá, aqui? Tá. A Juritinha ainda tá. Tá vivo. Olha aí a Uritinga aí. Uritinguinha. Tem é maior que essa, hein? Tem. Tem maior, né? A Uritinga ela vai até 12 quilos. Olha só. 10. Essa faixa aí. Graças a Deus, né? Bastante peixe. Deus a abençoe. Aqui, olha ó. Aí, gente. Olha aí. Aqui é 1,3 kg. Olha só. Peixe desse aqui. Se vocês que moram aí próximo da região de Vigia de Nazaré, ou na cidade também de Vigia de Nazaré, se vocês têm interesse, né, de comprar peixe do Trindade aí, encomendar para ele, ele pode até pescar, encomendar, mas vocês têm que pegar no mesmo dia da pescaria, né? No caso, né? Se que tiver interesse, né, de comprar. Né, Trindade? É, não. Pode fazer encomenda, que não seja de muito, né? É, de muito, né? Guarda e marco o endereço que eu vou levar lá. É. Aí ele cobra o valor do peixe, né? De venda e claro que tem que ter um acréscimo do distanciamento que ele vai levar lá para você, em Vigia, né? O frete no caso. Ou então você quiser também ir até a casa dele na Santa Luzia da Barreta
Chegando lá é só procurar onde mora o Trindade, o pescador. Pronto, todo mundo sabe identificar onde é. Tá bom? É isso aí. Olha aí. Tainha. É peixe especial, muito, muito saboroso. Praticamente são os mesmos peixes. Quer dizer, claro que esse aqui é pescado amarelo. Artesanal, lindo, bonito, né? Você só encontra aqui mesmo na pescaria de Zangaria, aqui no com Trindade, aqui, olha só. Aqui é um peixe especial, muito gostoso, saboroso. Né? E é bom, né, Trindade, que é gratificante, né? É, gratificante. Não tem dinheiro que pague isso aqui. Pois é, né? Não tem. Eu vou ter que usar a minha calça aqui. Eu vou ficar parecendo um camarão aqui. Agora estamos começando aqui. Trindade vai já iniciou já a puxada da rede, né? Para despescar a rede. Acompanhe o vídeo, tá bom, gente? Acompanhe o vídeo aí. Lá vai, olha só. Tá puxando aqui a rede. Já veio até um pacamu no meio ali, ó. Olha só, já tô até vendo ele, ó. Olha, gente, o pacamu. Peixe pré-histórico, olha só. Olha o pacamu. Histórico e raro pra pegar na mão. É verdade, né? Olha só, gente. Isso aí, o pacamu, olha aí. Peixe pacamu. Muito bonito. Primeiro peixe aqui na parte das pedras aqui. Deixa um like no vídeo, tá bom, gente? Deixa um like no vídeo, inscreva-se no canal, acione o sino das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo do canal, tá bom? Um abraço à comunidade Santa Luzia da Barreta, Bom Jardim da Barreta, Macapá, todas as comunidades, né? Vigia de Nazaré também, a todos vocês. Um abraço também a São Paulo, estado de São Paulo. Um abraço a todos vocês, muito obrigado a todos vocês que acompanham meus vídeos. E aqui a área da parte das pedras, né, gente? Olha só como vocês estão observando aí, estão vendo aí? Puxando a rede para despescar. Aqui a intenção é pegar os bagres, né, Trindade? Pegar bagre, né? Lá na área do beirado lá, da beirada é a tainha, né? Às vezes, não é toda vez, né? Olha, veio uma pescada branca, né? É. Olha uma pescada branca aí. Curuca. Curuca? É, uma pescada curuca. É, pescada curuca. Que isso? Ó. E ali veio um peixe bola. Olha, gente, esse é o peixe bola. Pra quem não conhece o peixe bola. É brincadeira, é o baiacu. Olha o bagre, pareceu o bagre. Quer o alicate para cortar? Não. Não? Olha, gente, o bagre. Opa, aí é um grande, né? É um bagre. Olha, gente, o bagre. Esse é o bagre. Os peixes também muito, muito saborosos, né? Né, Trindade? Muito bom. Olha só aí, olha aí, gente. Vivo aí. Mais um ali na rede, que já vi. Olha, cadê o atalho de outro? Esse é um bagre, né? É um bagre, né? Esse é menor que o outro, mas já dá pra fazer um caldo. Olha a ova dele, é? Oh, cara, tá perdendo a ova. Não perde a ova. Botar no caldo, não. Mais um bagre. Olha aí.
Olha, tá cheio de ovo, hein? Isso aqui é o peixe pacamu. Deixa eu dar pra vocês verem aí, não sei se dá pra ver. Mais, olha, mais dois bagres, gente, olha aí. Um do lado do outro. Graças a Deus, né? Olha aí. Olha. Tem que quebrar os ferrão daí pra não... Pra não se acidentar, né? Uma ferroada desse bagre aí, caramba, meu. Olha, tá muito gordo esses aí, então. Pra quem ainda não viu a pescaria do Trindade, tá aí, gente. Assim que a pescaria do Trindade. Olha aí, Semundinha, a pescaria do Trindade aí, ó. Fartura, graças a Deus, né, Trindade? É. Graças a Deus. Olha só. Ué, qual é a malha dessa rede aí? 50. Malha 50, né? É. Ela tem uma braça? É, uma braça de largura. Uma braça de largura, né? Olha, o peixe pedra. É, o peixe pedra tá até que tá grande, né? É, tá aqui na pedra mesmo, né? Tem que ser grande mesmo a pedra. Olha, gente, peixe pedra também deve estar muito gordo aí. Comer cozido, assado, frito. Como quiser, olha aí, peixe pedra aí. Ô, gostosura aí. Deixa um like no vídeo, né? Olha um... Um acari lá em Manaus, Amazônia, chama de bodó isso aí. Bodó. É, bodó. Mas aqui no Pará, na região do Pará de Vigia, é acari. É um peixe também muito saboroso, muito gordo, né? É nutritivo. Nutritivo, né? Muito gostoso ele. Um patamar, né? É. É um peixe típico da nossa região aí. É, isso é verdade. Preferido. Preferido, é. Não, não se estraga nada, né, o pacamão, né? Olha aí, mais. Olha aí, Semundinha, a pescaria do Trindade aí. Isso aí que é pescaria legal, muito artesanal, pescaria... Esqueci o nome da pescaria? Senhor. Essa pescaria aqui é na escora. Na escora. Ah, essa aqui é na... Coita. Na... Oi, oi? Na coita. Na coita, né? Coita. Coita. Coitada, né? Esse mundinho o senhor tira um dia para o senhor pescar aqui com Trindade aqui, para o senhor presenciar. É, né? Olha aí, mais um peixe-pedra aí. Ali tem mais um bagre, cadê ele? Olha, mais um bagre ali na rede. Olha só. E olha só que tá só... Opa! Tá só iniciando a rede ainda. Começou a maresia forte agora aí. Aí. Ó, mais um aí. Mais um bagre ali. Olha, olha, olha. Esse que tá gordo, né? Olha só a condição desse bicho aí. Meu rapaz, chega de tá tufado. Olha só de gordo aí. Tá grosso. Isso cozido, velho, meu irmão, vai dar uma caldeirada muito gostosa. Isso aí vai dar. Olha aí. Que engraçado esse assado, né? É muito gostoso. Olha só, gente. Aí é especial. Mais bagre, olha só, gente, mais um bagre ali na rede aí, ó. Olha aí, olha aí, olha, esse também tá gordo, olha só. Tá roliço de gordo. Deve ter muita banha. Já saiu? Acho que ele sai com facilidade, né, da rede, né? Tá só banha. Eita. Graças a Deus, né, uma pescaria boa. Abençoada por Deus. Que Deus abençoe todos os pescadores de hoje, né? Que todos possam levar peixe para suas famílias, se deliciar com os peixes. Será que gatou? Ah, é um pau. Siri. Tem um siri na rede também.
O peixe-pedra. É dois, é? Dois peixe-pedra, gente. Olha aí. A outra rede, né? Vamos lá para outra rede agora. Despescar a próxima rede. Olha o peixe-pedra aí. Peixe-pedra lindo, bonito. Olha só. Tem região que chama coroca, né? Coroca, é? É. Ah, coroca, peixe-pedra. É peixe-pedra. Aqui na região do Pará é peixe-pedra. Em outras regiões aí do fora do Pará é coroca, né? É isso aí. Agora vai saber por que não esse nome, não? É, né? É. Acho que ele é chamado de peixe-pedra porque ele tem uma esporas duras, né? Comeu os bagre. Arraia boca de mala. Nessa época dá muito. Ah, nessa época de novembro dá muita arraia boca de mala que gosta de se alimentar dos bagre, né? É, de peixe, né? De peixe, bagre. Mas é principalmente um bagre, né? Que tem mais aqui, né? É, aí ela não tem acesso. Ela isso. Não chega, né? Não chega, né? Esperando ela, a maré baixar pra sair pro mariscar. Porque a arraia também vai embora. Isso. É, né? É. Agora vamos puxar a próxima, né? Esse aí é o malheiro 40, né? Agora a gente vai, ele vai puxar agora a rede da malha é com o malheiro 40, né? É, 40. Malheiro 40. Acompanha o vídeo aí, acompanha ele puxando a rede, tá bom? E fazendo a despesca da rede aí. Já peço a vocês. É, tipo de bagre, é, né? A malha dela é pequena. É. Menor que a 50, muito mais, né? Já peço a vocês, já convido a vocês a deixar um like no vídeo, inscreva-se no canal quem não for inscrito e acione o sino das notificações, tá bom, gente? Para vocês não perderem nenhum vídeo do canal. Olha, já tá puxando a rede aí. Vamos ver quais são os peixes. Olha, já veio um bagre. Bagre, né? Olha, mais um. Olha, veio um bagre na rede aí, olha, gente. Mais um bagre especial. Olha só, gente, bagre bonito aí. A pessoa tem que saber manusear o bagre para ele, que ele é muito escorregadio. Tem que ser com luva mesmo, né? Com luva. Se não for com luva, ele escorrega aí. É arriscado já a pessoa pegar uma ferroada dele ainda. Olha aí. Vocês não sabem o... Olha, o peixe-pedra. É muito dolorido a... Esse aqui tem... Aqui é esta nossa área. É, né? Nós estamos em frente à foz do Rio Barreto aqui, ó. Em frente à... A foz do Rio Barreto. A foz do Rio Barreto, né? É. Estamos aqui em frente ao foz do Rio Barreto aqui, gente. Olha só. Olha só a diferença da pescaria. Essa pescaria aqui é a pescaria... Do arrasto. Pra a pescaria que o Simão de faz, qual é? Arrasta também, né? Mas é porque aqui é na pedra, né? Aqui é na pedra, né? É. Ele faz em alto mar, né? Não, ele faz mais. com mais braça, no caso de profundidade, né? É, ele pesca no arrasto. Não arrasta, né? Aí ele já coloca aí, pesca com corda, né? Corda, isso. Boia de corda. Essa boia de corda. Que ah. Olha, mais peixe. Peixe-pedra.
O que vem mais é peixe-pedra e bagre. Graças a Deus, né? Olha, mais um peixe-pedra ali. Não é tão grande, mas já dá para fazer o caldo. Isso já dá para uma refeição com ele cozido, para uma pessoa comer, olha aí, frito. Peixe frito, né? Comer com feijão, arroz e farinha da baguda. Um açaizinho agora, né? A dona Luísa me deu um açaí ontem, um açaí branco. Açaí verde, né? Não é branco, né? Ele é verde, né? É, mas é branco. Olha, mais um acari aí, ó. Muito gostoso o açaí branco, muito gostoso mesmo. Muito bom. Olha, mais um peixe-pedra. Lá na frente um peixe-bola. Peixe-bola é o baiacu. Eita. Esse testado ali não tá molado, não? Esse testado ali não tá molado, não, molado? Não. Se tivesse, não. Peixe pedrinha. Olha, peixe da pedra aí, ó. Vem aí, ó. Tá aqui, ó, aparecendo aí. Cadê? Vem aqui, ó. Aí é? Ah, é, olha. Bem aí mesmo. A pedra. Olha, mais um aí, mais um pedrinha. Aqui, ui, saiu. Foi embora o pedrinho, caramba, olha. Eita. Ele foi esperto, ele saiu, ele tava com saudade da mãe dele. Mais um aí, um pedrinho aí, ó. Vocês estão acompanhando aí a retirada, né? A puxada da rede, o despescar da rede, né? Mas esse aí é um pedra também, mais um pedra, né? Opa! Pegando aqui na... Isso aqui é ruim, né? Quando engata, engalhada, né? A pescaria é esta mesmo aqui. É, né? Tá. Ah, a intenção é essa, né? É. Eita. Esse aí tá todo... Esse aí não presta, né? Não. Ele... Que a raia faz aqui, ó. A raia, né? É. Come todo o peixe. Olha só, mais uma pescada branca, né? Mais pescada branca. Opa! Ele não vai tirar agora da rede porque é pré... Isso é. É que esses pau aí tá esbarrando na canoa e tem risco de se acidentar, né? Babuja aí, né? Mais um pedrinha. Ela fica bem lá no fundo, Trindade? É. A rede, né? Ah, mais...
mais um. Tem muito ebaiacu. Mais um. Essa aqui chega ao final dela? Já. Ah, já, né? Ainda tem mais reia, não? É só isso, né? Não, só lá pra terra que a gente vai. Agora a gente vai lá, né? Pra terra, né? Mas vai ser no remo não. Vai ser só no remo pra terra, não. Vai ser só no remo pra lá ou não? É só tirar esse peixe aqui. Ah, tá. Vai só tirar aqui esses peixes que estão aqui malhados na rede. Siri pra minha tia. Olha o siri pra tia dele. Só o desejo dela. É. Mas tá não. Alivia a vontade de comer, né? Isso aí. Olha aí. Olha aí. Beleza, né? Pescaria artesanal, olha só, gente. Olha aí. Mais um aí. Pescaria de arrasto, artesanal. Assim vai. São as pescarias que a gente faz aqui na nossa região. É arrasto, artesanal, muroada e zangaria. Arrasto, artesanal, muroada e zangaria, né? É. São as pescarias. Pescaria de espinhel também, né? Espinhel, né? Pescaria de espinhel, é. Pescaria do bandeirado, piaba. Bandeirado, piaba. Antiga, bagre. É, uritinga, bagre, pega tudo de anzol, né? Tá certo. Aí já depende da escolha do material que o cara quer pescar, né? É. Se é anzol, se é rede. Isso é verdade. Aí terminando aí, a gente vai lá pra beirada, né? É, tira grande, ó. Tira grande, né? Mas se Deus quiser, já tem tainha lá de novo, malhada lá. É.